E aí, galera, tá começando mais um programa de Tá Na Moral, todo sábado, 18h30, aqui na sua TV Santa Cecília, também em HD na NET, no 513 GBT, vivo e sinal aberto. Quer saber onde eu tô? Então você tem algumas chances para adivinhar. Vem de umas motos ímpares, espetaculares. Todo evento desses caras faz sol. E esse cara de bigode e barba aqui, você sabe quem é? Não. Só depois da abertura. Rola a abertura aí, meu filho. Eu falei isso e falei com o Paulo também. Em 4 anos, a Harley hoje está fazendo 4 anos, teve um que chuviscou, velho. Vocês têm um acordo com São Pedro, com o Clima Tempo, o Indy Guru? Bom, primeiro, obrigado mais uma vez por você estar com a gente nesses 4 anos. Você está com a gente desde o primeiro dia. Eu preciso repetir, porque de fato você participou de todos os aniversários da Santos Harley Davidson. A questão sol... Eu vou falar que nós somos pé quente no dia do aniversário da loja faz sol. Se eu falar pra você que eu prefiro até nesse dia um tempo mais nublado, tudo, o sol não castigar tanto, mas São Pedro é bacana com a gente, é com sol que se anda de moto, então ele manda sol pra gente. E o que é legal, além da Harley tem outras marcas aí, a galera virou uma família. Na verdade o mundo, nós íamos aprender isso com o mundo duas rodas. O mundo duas rodas, ele é muito fiel, independente da marca. O Harley é uma questão à parte. A Harley Davidson é assim, quando a gente fala, você tem uma moto? Não, eu tenho uma Harley. Os outros têm moto, nós temos Harley. Perfeito? Mas a irmandade do mundo duas rodas, ela funciona. E nós somos a única concessionária na Baixada que fazemos essa interação entre os motociclistas. Então nós abraçamos todos os motociclistas de todas as marcas. Lógico que a nossa ideia é tirar a moto do cara e meter uma Harley dele. Isso aí não tem a dúvida. Vende essa Suzuki, vende essa Honda e compra uma Harley. Estamos trabalhando pra isso. Ricardo, pra encerrar, te liberar pra festa, olha o cheiro da comida aqui. Eu tô sentindo. Televisão com cheiro. Maurício de Souza já patenteou a TV com cheiro. Aliás, é verdade. Vou falar um negócio pra você. Pra você que assiste o programa do Deta, nós temos um trailer interno aqui que é do Wells. Olha só que coincidência. Eu tava falando do trailer do Wells. Paulo é hambúrguero, pra quem não sabe. Não. Aliás, o Paulo faz tudo, irmão. É, astronauta. Peraí, quase tudo, não é bem tudo. Já vai chamar de homofobia agora. O Paulo é quase o pato. É. Nada, voa e corre. Mas ele faz tudo direito. Fala disso aí. Cara, nós montamos um trailer aqui dentro. O Paulo é hambúrguero, ele trouxe essa ideia pra cá. Nós montamos um trailer, o Paulo que trouxe o projeto, junto com o Júnior, que é o sócio dele, que toca os restaurantes, e nós temos um trailer aqui dentro. Agora, se você quer comer um sanduíche bom, diferente, e participar do mundo Harley, da atmosfera da concessionária, vem comer um sanduíche aqui com a gente no Wells, de segunda a sexta, das 11 às 19 horas. Que legal! E sábado, das 11 às 16 horas. Tem funcionado bastante, cara. Que legal isso, velho. Paulo trouxe essa ideia pra cá. Olha, Santista valoriza o que é de Santos. Compre em Santos. Eu fiquei chateado que eu indiquei uma cliente pra ele. Ela foi comprar um Jeep em São Paulo por R$800 de diferença. Então, pelo amor de Deus, cara. Faça o dinheiro girar na sua cidade. Contribua com a sua cidade. Eu acho que o Santista tá começando a enxergar isso, cara. Nós só vamos buscar fornecedor fora de Santos quando não tiver, quando o Santos não tem para atender. Nós não procuramos preço, nós procuramos qualidade e procuramos o Santista ou o fornecedor da Baixada para nos atender, porque a gente entende assim: o meu dinheiro vai para a mão do Deta vai para a mão do Paulo vem para minha mão. O solo de Santos, ele é fértil. Aqui você planta a semente e nasce a árvore. O Santista, ele
traz movimento, ele tem condições financeiras de sustentar um negócio dependente de Santos. Não a gente depender de concessionária de fora. Santista, eu sei que você é bairrista, existem várias páginas no Insta 013, CrossFit 013, um monte de coisa 013. Então bata no peito, eu sou 013 e vou gastar na minha cidade. Vou investir na minha cidade. Eu acho que essa é a pegada. Eu acho que você é em casa também que é santista, ou é do Guarujá, ou é de Cubatão. Um beijo pra Praia Grande. A maioria dos e-mails que eu tenho recebido é da Praia Grande. Depois que nós pulamos pro 513, a visibilidade, não tem como dizer. Pra você ter uma ideia, o restaurante Lely inaugurou. Eu fui gravar uma matéria, eu e o Bruno lá, ele fez uma galete pra gente. Ele falou, Deta, eu ontem fiz um almoço pra 50 pessoas aqui. 40 falaram que viram na TV. Eu até brinquei, falei, pô, assina um documento aqui. Que Santos não tem medição de Ibope. Então é esse feedback que a gente precisa. Valorize o que é de Santos, o produto de Santos e o profissional de Santos. Cervejaria do Neco novamente. Hoje eu dei a pista no Neco. Rafa, gostei desse limãozinho, esse decorado. Esse aqui é o famoso Twist. Esse é o Twist, é o nosso carro-chefe da casa. Que vem com esse exclusivo Twist aqui. Esse limão, tudo que tem limão aqui vem com o Twist. Vem com o Twist. Essa aqui o que é? Esse é o Sex on the Beach. É um drink que tem no cardápio, mas de repente tem um aniversariante. O aniversariante vai ganhar um drink desse. Essa é a Saquerita, de Kiwi. Também é bem decorada. E do lado aqui a gente tem a caipirosca de morango. Essa aqui, ó, Lisa, essa aqui é o que você sempre toma aqui, ó. Minha mulher, quando vem aqui, ela só pede essa, ela só pede essa. Pede sim. Adora, você vai vir aqui tomar um drink feito com carinho, cara. É a melhor receita que tem em comidinhas e bebidinhas é o carinho com que é feito. Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Thank you.
vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Oito já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$112.990. Kia Cerato completo a partir de R$79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas. Risos e emoções com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. O Paulo é parceiro do programa aí, a Jeep, a Harley, eu tô muito feliz, o programa fez 10 anos agora, ininterruptos no ar, estamos partindo para uma festa. Parabéns, hein? É. Tem que fazer festão, mas maior que essa. É, aguardei. Vem aí uma festa legal, com participação dos parceiros, eu tô te avisando que a Jeep vai estar, não sei se você sabe. Vamos lá, não, já fui informado, eu tenho o WhatsApp da galera, lembra que eu tenho influência. É. A festa será no Bahia Yacht Club, aquele paraíso. Tá podendo, hein? Mano. Tá mandando, hein? Banda Electra, alguns DJs que eu já estou sondando. Essa banda é boa? É mais ou menos. A banda é boa, o baterista é uma bosta, velho. A banda é boa, o baterista é uma bosta, velho. E assim, eu tenho muito orgulho de ter parceiros do naipe da Harley Davidson, da Jeep. O programa agora, assim como toda a TV e toda a região, foi premiado por a gente ter pulado por 513 em HD. Então a visibilidade do programa exponencial que duplicou, se duplicou. Eu estou buscando alguns parceiros para fortalecer, fazer uma festa grande. Eu acho que a Harley e a Jeep se encaixam. Com certeza, vamos tá junto. Tamo junto porque daí porque vier, vambora. Tudo junto e misturado. Qual a sensação, 4 anos?
Ah, Deda, a gente pensa o seguinte, foi tudo muito difícil, né? A gente está passando aí por um período muito complicado, né? Graças a Deus a gente consegue ver sinais, estamos vendo já uma luz no horizonte, isso é bom, porque antes estava tudo muito, muito dark, muito, né, muito nublado, mas hoje a gente já consegue ver uma luz no fim do túnel, isso é muito positivo. E eu acho que a gente não pode parar de acreditar. A gente tem que acreditar, a gente tem que trabalhar e a gente tem que acreditar que dias melhores virão. E graças a Deus, esses dias melhores ainda não estamos neles, mas a gente já enxerga que eles estão mais próximos. Eu acho que a gente tem que ter crença. Vocês sabem que eu sou amante do mundo off-road, o meu carro é off-road. Eu nunca tinha dirigido o Jeep. O carro é muito off-road. Eu nunca tinha dirigido um Jeep. E nós somos nesse passeio, vocês estão vendo imagens aí, cara, me diverti a valer. O carro não tem barulho lá dentro, a gente passou no alto as buraqueiras, nas lamas, deu um banho no Christian de lama. Não, e agora, depois a gente vai marcar, você tem que ir na loja, eu tô usando um carro agora, que é um Compass Limit, diesel. Com teto solar, que é um acessório legal, tal, mas ele tem pack high-tech. Que é isso? Significa o seguinte, ontem eu tava na estrada... Vamos marcar um test drive? Vamos, ontem eu tava na estrada, coloquei o piloto automático, até então é uma coisa mais ou menos comum, né? Liguei o piloto automático, tô lá 120 por hora. Entrei na fila do sem parar. Na fila do sem parar, todo mundo sai diminuindo, né? E eu, tranquilo, só com as mãos no volante, os pés descansando. O carro freia sozinho. É mesmo? Ele segue na velocidade que o carro da frente tá? A partir do momento que você passa no sem parar, todo mundo aumenta a velocidade, ele vai aumentando a velocidade ele sozinho de novo. Ele volta o 120. Então você não faz mais nada. Além disso, se eu vou mudar de faixa sem sinalizar com a seta, você percebe que a direção, ela oferece uma resistência para não deixar você fazer isso. Você acaba fazendo, porque você força. Mas para que é isso? Se você estiver dormindo ou acionado, coisa do gênero, o carro ele te mantém naquela faixa de rolagem. É fantástico! Ah, Alan, então, ó, tá armado. Em breve no programa Na Moral, vamos fazer esse test drive. Vamos fechou? Andar. Eu tô com o carro aí. Vamos fazer. E você vai ter a sensação do que seria isso. Beleza, Paulo? Vamos lá. Doutor, obrigado pela quatro presença. Anos, aguarde a festa aí de 10, 11 anos do Na Moral, 7 anos do Bruno Brum, 4 anos da Harley, quantos anos de Jeep? 75 da marca e nós já temos 2 anos e meio. Vocês vão chegar no Bahia e Yacht Clube, vai ter um Jeep e uma Harley lá na Opa, porta. Com certeza, fechou? Vamos lá. Aguardei. Aguardando. Vamos ver a festa, valeu. Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. We'll be right back.
vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes.